malta, bem-vindos a mais um ensaio 40 TV. Meu nome é o Marcos e hoje trago-vos este bonito nascer do sol. Já se pôde outra vez. Ah, pera, já nasce. Não. É que é um bocado cedo, eu fico confuso. Há gente na rua esta hora, já está a nascer outra vez. Pronto, então estou no meio do Alentejo, são 7:30 da manhã, já estou na estrada para aí desde as 6, acordei muito cedinho. Porquê? Porque este menino tirou a carta de mota! Uhul! Pronto, eu tenho que a minha força, praticamente 6 meses, para quem achava que eu ia vender logo a moto que me infartar, tumba! Este menino quase 6 meses seguidos com a moto. Então agora o que é que eu vou comprar? Vou comprar outro scooter. É isso que eu vou fazer. Ah, então, mas outro scooter, só estúpido! Para que é que vais comprar outro scooter? Vou comprar uma scooter porque eu gosto de scooters. E enerva-me andar com os pezinhos a apanhar chuva. E eu gosto das scooters porque são, protegem-me ali os meus Adidas e não me estraga nada. Está bem? Portanto, tirei a carta. Praticamente há 2 dias, e a primeira coisa que eu vou fazer é Algarve com ele para buscar a moto, porque o senhor está a vender a moto lá e não havia nenhuma mais perto. Eu gosto mesmo daquela moto, que é uma scooter com corrente. Portanto, não é uma Yamaha, é uma scooter com corrente da minha Honda Force. Atenção, é uma scooter com espaço corrente. E como tem corrente, é uma moto que já anda bem, supostamente. Eu nunca a vi, portanto, vamos acreditar que o senhor tem lá a moto e que está tudo inteirinho, porque não faço ideia. E agora é chegar lá, aproveitar aqui os mais 3 ou 4 nascer do sol e pôr do sol que vão acontecer entretanto, e voltar para cima com ela para Lisboa, que é para levar agora aqui um aquecimento de 300 km e ver basicamente o encher de porrada que vai levar todos os dias aí para Lisboa. Está bem? Então vá, vamos buscar a motinha. Pau! Olha para mim já! Já fui buscar a menina, já estou aqui na área de serviço de Grândola, portanto já fiz uns bons quilómetros aqui com a nova moto, e portanto é qual? Esta genial Honda Integra Scooter, hein? Que é para pôr os pezinhos, que é para pôr aqui os pezinhos, e portanto já fartei aqui de matar vida animal, já ficaram aqui uns quantos, e pronto, eu vou mostrar assim de longe para vocês verem, é tão linda. Epá, é capaz de ser uma cor que eu sinto que não é assim muito consensual. Há muita gente que se calhar não gosta desta mistura de cores. Eu pessoalmente acho muita graça. Portanto, até aqui pequeninas coisas que eu se calhar posso mostrar só para vocês verem. A nível de compartimentos é totalmente inútil. Inútil, não serve para nada. Portanto, tem aqui um pseudo compartimento. O que é isto? Não serve para nada. Não serve para nada. Nem para um mini carolo serve. Portanto, serve para arrumar a carteira e pouco mais. Portanto, se não fosse aqui pela top case que o senhor tinha, impecável por acaso, sou João. Um abraço, se estiver a ver. OLX, impecável, super tranquilo. Tinha dado para muita coisa. É uma scooter concorrente. Temos aqui deste lado, vocês podem ver, a caixa dupla embreagem da Honda, e portanto não temos que meter mudanças. É só basicamente pôr em modo drive ou sport, se quisermos. E depois até temos aqui umas coisinhas para pôr mudanças, se quisermos. Temos aqui para pôr o mais e aqui em baixo para pôr o menos. Pronto, de resto, é uma scooter, é uma acelera, só que basicamente tem ciclística da ANC, não tem assim grande ciência, portanto é uma scooter. Espero que tenham gostado, agora é fazer o resto dos 100 km que tenho para ir até Lisboa e continuar a fazer ensaios de carros, está bem? Malta, um grande abraço, foi um vlog assim meio parvo hoje só por brincadeira e vou continuar a apanhar mosquitos até casa, está bem? Então vá, um grande abraço! Ah, já faz solzinho, scooter!